Tem atenção pra caralho. Ah, legal pra caralho. Ô pessoal, ô pessoal, quem é que quer ganhar 10? Chega aí, chega aí. Chega aí. Chega aí. Mas quem quer ganhar meu propósito, caralho? Assim, ó, queria antes de começar. Ô, pô, dá um exemplo, velho, vem. Nossa, fumada. Sem chorar, sem fumada. Tô brincando, te amo, cara. Tchau, eu queria agradecer primeiramente a todo mundo que sempre me apoiou aí no meu trabalho, né? O Shazam, que me deu a primeira oportunidade de poder apresentar. Também alguém por ter me, tipo, patrocinado, tá ligado? E pra mim isso aqui é uma realização de um sonho. Muitas vezes nem acho... Pra quem não sabe, rapaziada, esse é o primeiro promotor do Greg no fim, então vamos aplaudir aí o cara, tá ligado? Um sonho realizado. Fabinho Negão! E, pô, acho que eu nem mereci isso aqui, tá ligado? Perto de muita gente que anda pra caralho. E eu tô aqui felizão. É uma conquista, valeu, Gui. Valeu a galera também que sempre me ajudou. Chorar, o negócio é o seguinte, cara. Eu sou emotivo, velho. Deixa eu chorar. Depois eu choro no teu ombro. O negócio é o seguinte. Vamos ter uma best trick na borda de mármore. Tá ligado? Descendo, não vale o gap. Tá ligado? E aí é uma trick só que vai valer. E a pessoa tem 5 chances pra tentar a mesma trick. Só que ela tem que ser cantada. Nada de mandar um. Querer mandar avaliar o bucket e acabar saindo teio, tá ligado? Tem que cantar a manobra e tem que mandar ela, tá ligado? Com calma. E aí a gente vai escolher aí quem for o melhor. E não promove. Valeu, obrigado. Até mais. Tipo 50, né? Vai, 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 sim, sim. Vai. Uma. Só naquela borda ali. Duas. Três. Quatro. Cinco. Greg, pode chegar um pouco mais? Pode, ó. A pista é mexe mais quando quiser. Tá, não vem. Vai, triplo. Valeu, hein? Os blunts.
Valida é se tu errar a próxima, acabou, tenho certeza. Tá certo, vem cá nessa aí. Próximo. Melhorar, errar, cancela. Já era. Ih, rapaz. Posso dar uma parada? Vamos lá. Tem mais um. Aqui vai. Não podia dar. Acabou? Já foi? Já foi? Já foi? Foi, agora foi complicado, cara. Mas só vou tacar outro. Agora fiquei na dúvida. Tu descobre? Agora você é isso aí, pronto. Só escolhi agora. Ah, agora não. Tô botando na dúvida de quem vai escolher. Bom. Eu não quero influenciar, mas eu acho que o cão foi mais da hora. Eu também acho. Que cão. Fiquei, na, ainda mais fiquei naquele da, do side flip do grind do Ariel. Também foi bem certinho. É, mas o cão novo é mais, eu acho. Mais da hora. Ficou assim, ó. Ficou novo.